Tô de mira rata. Parei de mirar rata, tá? Tô cara em cima do morro. Tô aqui. Boa. Ó, vou fingir que eu vou fugir, se liga. E ele vai passar. Matei, matei, matei. Se liga, se liga, se liga, se liga, se liga. É foda. Eu vou bugar aqui. Você já era. Ah, o Charrola tá ganhando round lá, pô. Foda-se. Rato, nossa. Que